A maranhense Maria Firmina dos Reis é reconhecida como uma das pioneiras da literatura brasileira. Em 2015, faz 190 anos que ela nasceu e a data inspira um resgate dessa história de luta e amor à educação. As homenagens aos 190 anos de nascimento de Maria Firmina dos Reis foram organizadas pela Academia Ludovicense de Letras, que tem como patrona a autora do considerado primeiro romance abolicionista brasileiro, Úrsula, publicado em 1859, tido também como um dos primeiros escritos produzidos por uma mulher no país. A conferência Luz e Sombra na obra de Maria Firmina dos Reis ressaltou o pioneirismo da maranhense. O Guia de Escritoras da Literatura Brasileira, que eu publiquei em 2006 pela UERJ, FAPERJ, também já considera Maria Firmina a primeira escritora brasileira. Em 1847, conquistou a cadeira de professora primária no município de Guimarães, onde criou a primeira escola mista. Outro pioneirismo lembrado pelo pesquisador da Universidade Federal do Maranhão. Isso causou muito rebuliço, né, no contexto do Maranhão provincial, mas demonstra um pouco a vanguarda dessa mulher maranhense, né, que tinha uma visão muito avançada para o seu tempo. Na ocasião, foi lançado o livro 190 Poemas para Maria Firmina dos Reis, um projeto da Academia Ludovicense de Letras. A gente está com a nossa academia querendo dar continuidade a esse resgate, né, da Maria Firmina, uma grande maranhense que passou um bom tempo sem ocupar o lugar a ela devido. A Orquestra dos Bombeiros Mirins do município de Guimarães e o Grupo de Teatro da Unidade Integrada Maria Firmina dos Reis reforçaram as homenagens com músicas e poemas.